Quando você ver isso, nunca mais você vai jogar folhas secas no lixo. Nesse vídeo, eu vou te mostrar como utilizar as folhas secas de várias formas e beneficiar suas plantas. Vai trazer muitos benefícios, então assista esse vídeo até o final que eu vou te mostrar tudo, tá? Mas claro, se você está chegando agora e ainda não me conhece, eu sou Renato Oliveira, especialista no plantio e cultivo de plantas orgânicas. Então quer mais vídeos como esse? Já vai clicando aqui no botão de inscrever-se, claro. Ativa também o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo como esse. A maioria das pessoas não aproveitam as folhas secas do jeito que elas têm capacidade. Elas terminam queimando elas, fazendo fumaça, trazendo prejuízos para o meio ambiente. Claro, isso aqui é um tesouro natural. Então vamos ver agora como você deve, como você pode reaproveitar. São maneiras eficientes, muito econômicas, que vão beneficiar demais as suas plantas e, claro, você também. Isso mesmo, também vai trazer vários benefícios. Então vamos ver agora como que a gente deve fazer e utilizar e reaproveitar essas folhas nas nossas plantas. A primeira coisa que você deve fazer é reciclar. Você deve pegar, catar, juntar essas folhas secas. E a primeira forma de utilizar é como as pessoas mais utilizam, é como cobertura morta. Como cobertura morta, é a forma mais fácil de estar utilizando as folhas secas. Temos ali bastante folhas secas. Aqui a gente tem realmente em abundância. E para utilizar é bem simples, tá? Olha só, você pode tanto triturar ou você pode colocar inteira assim também. Triturando, principalmente se for em vaso, vai ficar melhor. Olha só, você simplesmente coloca aqui. Renato, quais são os benefícios? O que é que isso aqui vai trazer para a nossa planta? Isso aqui, claro, a maneira, da forma, de acordo com que ela vai se decompondo, ela vai estar liberando aqui esses nutrientes para as nossas plantas. Então, essa nutrição vai estar levando aqui para beneficiar as nossas plantas. Outra vantagem desse uso como cobertura morta é que isso aqui não vai permitir que nasçam ervas daninhas aqui ao redor da planta. Isso aqui vai abafar principalmente aquelas plantas que estão no solo, tá lá no seu terreno, que não são em vaso. Isso aqui não vai permitir que nasçam aqui ervas daninhas. Então esse é outro benefício, sem contar que isso aqui também vai estar deixando essa terra, esse substrato úmido por mais tempo, ou seja, também vai diminuir a sua incidência, a frequência de rega que você vai trazer aqui para a sua planta. Então são realmente inúmeros os benefícios e a sua planta vão ficar sempre bonita, tá? Principalmente em vaso, eu ainda coloco pouco aqui, mas aquelas plantas que realmente ficam diretamente na terra, eu coloco bastante isso aqui e com certeza os benefícios são realmente inúmeros. Outra forma eficiente de você também estar utilizando as folhas secas é você triturar elas e colocar junto com o substrato. Dessa forma também, o seu substrato vai ficar mais fofinho, mais macio, terá uma fonte muito boa de matéria orgânica que vai estar liberando principalmente o nitrogênio. Folha seca é uma fonte importante, uma fonte riquíssima de nitrogênio que vai estar liberando tudo isso para as nossas plantas. O nitrogênio, não sei se você sabe, mas o nitrogênio é o principal nutriente que as plantas precisam para crescer, para desenvolver bem da forma correta e para manter esse verde intenso. Então, misturar com o substrato também é ótimo. Outra forma de você utilizar as folhas secas é fazendo adubo líquido. Depois de estar com suas folhas, você vai fazer agora, você vai encher isso aqui de água, tá? Pode preencher, colocar bastante água aqui. Depois de encher, que estiver completamente cheio aqui, olha só, está completo aqui de água, você vai tampar ele, tá? Isso aqui é um passo também importante, você manter esse balde fechado. Olha só, em média 3 a 4 dias, essa daqui já está dessa forma. Olha só, que maravilha, aqui que a gente vai colocar essa adubação para as nossas plantas. Nesse caso eu nem vou coar. Esse líquido é perfeito. Quantas plantas a gente não vai poder estar utilizando aqui simplesmente com esse balde? É um adubo simples, mas como que a gente deve também fazer a aplicação? Isso aqui é um ponto importante. E aqui com o nosso adubo líquido, você simplesmente vai regar a sua planta. Claro, você pode colocar também sem restrição, tá? E o resultado realmente é muito bom, o resultado é realmente bastante satisfatório. Sua planta produzindo
realmente bastante. Uma forma muito utilizada também que não poderia ficar de fora desse uso das folhas secas é através da composteira. Esse é um uso em que você coloca uma camada de matéria verde, matéria com bastante água, e outra camada de folhas secas. Isso aqui também é um passo importante, é uma forma de você conseguir alguns dos principais adubos orgânicos, alguns dos melhores adubos orgânicos que existem, que no caso é o chorume e também o humus. Esses com certeza são alguns dos melhores adubos orgânicos que existem. Como você viu, muitas pessoas desperdiçam esse tesouro natural, não joga fora. Se você jogava fora as folhas secas, se você queimava as folhas secas, não queima mais, não joga mais. Aproveita todas elas nas suas plantas que com certeza o sucesso será garantido, tá? Claro, você gostou desse vídeo? Deixa o like, clica também para se inscrever aqui no canal. E você já conhece o nosso curso Horta Caseira Sem Segredos? Se não conhece, não tem problema, eu vou deixar o link dele disponível aqui também na descrição para que você possa acessar ele, tá? Tenho certeza que você não vai se arrepender. Vai lá, conhece o curso. Então, vou ficando por aqui. Renato Pomar e Hortas Sustentáveis por aqui. Fiquem todos com Deus e um grande abraço.